Esse cara ali, ó, era o hack lá? Ué, cadê você? Ah, tá aqui. Tutoba 09. Não adianta, velho. Reporta, reporta e esse cara nunca faz nada. Reportei teu toba, tá? Tá bom? Aham. Ah, mano. Ah, mano. Ô, me ajuda, por favor. Ah, me salvei. E quando o cara fala GG assim, contando o covo no cu da galinha. Nossa, que revolta. Dado. Mas essa merda de hacker volta qualquer um mesmo, cara. Ô, maluco, tem boa aqui atrás. Sabia não? Sabia não. O negócio, cara, sei lá. Tinha que fazer alguma coisa pra esses staff ver. Os hackers, os caras revoltados. Todo mundo acha que tinha que usar hack aqui. Pronto. Se todo mundo usasse hack, os staff ia. Não, vou botar um puto textão lá no fórum. Fala que eu tô hack, fala que eu tô chutado até o talo. Até o talo. E não se mexa. Cara, se eu ver o Steph, cara, pode ter certeza que eu vou xingar ele até... Eu queria ser Steph de algum servidor, mano. Meu, eu não ia deixar parar um hack lá. Desgraçado. Tá vindo pela escadaria. Ah, a audição tá boa. Opa, aqui a audição é... nível hard core. Bota aqui o seu pezinho. Cadê o ferro? Ah, eu vou dominar o mesmo, quero nem saber. Nossa. Dessa vez eu fui mais ágil que você. Tu é muito dominudo. Foi mais ágil que eu? Tá bom, já sei, você pegou o ferro no meio e já tá com o ferro. Não, eu ativei o Dima já, ô palhaço. Vem, vem, vem. E morreu. Não? Oh, tu joga muito, hein, rapaz? Nossa senhora. Tu protegeu o ovo, ô palhaço? Revolts, revolts, revolts. Eu gravei o outro hack lá. Ô, oh. Tô escrevendo um textão lá, revoltos, o cara vem me matar nas coxinhas. Ô, oh, eu gravei o hack lá, eu vou botar lá no fórum. Tu que tá indo pro meio sem nada? Não. Não, é um tereco, teco, teco, teco. É o roxo. Tava escrevendo um textão e o cara me matou no meio do meu textão. Tem um textão? Ô, oh, tu tem um textão, rapaz. Ela, bicho textudo. Aí bota aqui o seu pezinho. O bicho tá mais lagado que eu. Destruiu do laranja, laranjinha. Eu vou ter que... Meu, me ajuda aqui no laranja, por favor. Eu me tranquei aqui, tô... Me ajuda no laranja? É, eu me... Tem como não, tô... tô... O que você tá fazendo, hein? Que mulo, o cara tentou atacar no arco da ponte. É burro. É burro. É que burrice. Tá vendo esse tereco aí? Caiu, morreu. Ei, sozinho. Eu matei ele antes também. É burro. Ele tava vindo aqui pra nossa ilha, morreu sozinho, cara. Ó, eu destruí a ilha do azul aqui. Fiz um regaço aqui. Que... Deus. Ah, mano, se não tivesse cheatado aqui, mano, era GG easy. Vai dizer que não. Hein, ô arrombado.
Caralho, mano, tá xingando os caras até agora. Pô, relaxa aí, calma, periquita aí. Você vai lá, tu dá tanto rage assim, não aparece um hack. Caralho, tem... Eita porra. Tereco, teco, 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 teco. Ixi, mano, tem como quebrar o obsidian na mão? Não. Até tem, só que... Eu vi um vídeo aí fazendo a conta, levaria... Levaria 3 anos e meio pra tu quebrar uma obsidian na mão. Levaria o quê? Levaria 2 anos e meio pra tu conseguir quebrar uma obsidian na mãozinha do Minecraft. 200 o quê? É... Levaria 2 anos e meio pra tu conseguir quebrar uma obsidian na mãozinha do Minecraft. Ó, tô quebrando o ovo do cara aqui na mãozinha no Minecraft. É, mas tu, tipo, teria que ficar com o botão 2 anos pressionado. Já tá uns 3 já. Pra conseguir quebrar a obsidian. Tá pressionado até agora. Meu, agora que ela começou a se rachar. Levará o mouse e falha, né, cara? Meu, daí eu fico puto. Ou fica na ilha, os caras saíram daqui, eles devem ter ido pra nossa ilha. Qual é o time que tu tá? Laranja? É... Olha o último time que eu matei aí, os últimos caras. Eu sei que tem um aqui. Mano, se esse cara me matar aqui, eu vou ficar puto. Você que eu matei um aqui agora, era esse aí? Era o Rafa? Não sei, olha no chat aí, pô. Vem, Murilo, vem, Murilo. Vem, Murilo. É, VBOS Game ali. E o Felipe, não sei o que lá. Meu, mano, não quebrou ainda. Ah, morri. Mano, o cara tá mais chutado que eu. Olha, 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 olha. Essa música de fundo aí tá boa. Nem aí. Ó, o verde veio aqui destruir. E eu quebrando. Tá bom não? Hã? Tá bom não? Tá ótimo, que agora eu saio e mato os caras. Mas é que eu tô sem uma picareta, cara. Daí. Vou tentar escrever um textão lá no fórum. Não, viado, joga aí primeiro e relaxa o ânus aí. Quanto é que tá uma picareta aqui que agora eu vou destruir esses caras? Minha nossa! Eu vou fazer parkour mesmo. Fiquei 3 dias ali com o botão apertado ali pra... Cadê o Felipe? Ah, moleque, o verde fez uma ilha pelo canto. A ilha não, um caminho pelo canto, ó. Ele tá vindo aqui pra nossa ilha, velho. Cara, quero mais jogar não, cara. Ah, você não vai dar rage, né? Não dá, já dei. Já deu? Não tem mais graça jogar jogo... Jogar pouco, eu só serve aqui pra PVP. Não tem hack pra nós jogar. Ah, o verde também não tem coisa, Fê. Deixa eu que matar essa guria aqui, matei, já era. O hack chorou. Tu quitou do jogo? Não, tá aqui no lado. Tu é um cabaço. Ah, caralho, vem gente aqui atrás de mim, vem nas minhas costas, vem nas minhas costinhas. Ih, morreu, quase morri. Puta que pariu. Ixi. Vem em mim. Ixi, quebraram meus ovos. Vem, vem, guria, vem, vem, pina daqui, ô, sua... Lixo, lixo! Show! Eu tô quebrando, tô entrando, moleque. Me ciruga. Tereco foi morto pelo Murilo. Se eu encontrar esse cara ali, eu vou morrer, daí é foda. Quebra o ovo, pelo menos.
Morri! Cara. Tá ficando doido? Eu tô ficando doido. Quem tá acontecendo? Hã? Que é? Tô quase morrendo. Ah, não. Não pode não. Pode, pode. Tá xingando lá ainda? Não, não, já parei. Aquele Murilo perguntando se você vai dar hack. Ah, mano, vai tomar no cu, não tinha uma picareta.